Olá, criativos e criativas! Vamos lá para mais uma caixinha dessa nossa maratona de Natal. E hoje vamos nessa caixa almofada. Olha que lindeza essa caixa almofada, gente! Que coisinha perfeita! Vamos lá ver como faz essa caixa almofada? Vem comigo! Para começar, você vai fazer a impressão desse arquivo que está aqui no box de informações. Ele vai ser composto da caixa e de um pequeno aplique, certo? Aqui embaixo eu já deixo algumas indicações, né? Usar papel A4, 180 gramas ou 230 gramas. 180 gramas é esse daqui. Ele é grossinho, ele não é igual àqueles papéis sulfite normal, né? E ele é um pouquinho mais grossinho. O 230 gramas, ele é mais grosso que esse. Quanto mais grosso, melhor fica a sustentação da caixa. Você pode usar tanto papel fotográfico ou não. Eu prefiro o normal, que é esse daqui, que não é o fotográfico. E fazer, ó, recorte nas linhas lisas e nas pontilhadas é a dobradura. Então, aqui, você vai fazer o recorte nas linhas em que está com esse bordô. Porque se você for ver, aqui tem uma linha lisa, mas ela é azul, é verde, né? Só que ela é uma decoração desse meu, dessa minha parte aqui, dessa minha decoração aqui da caixinha. Então, as linhas para cortar serão as linhas bordô, lisa. E nos pontilhados é a demarcação, nos pontilhados é onde a gente vai fazer a dobradura. Então, para começar, nós vamos cortar, vamos separar a parte da caixa da parte do aplique. Começando pela caixa, que é a primeira que a gente vai montar. Venho aqui, ó, e é isso aqui que eu falo para vocês, ó. Eu vou cortando em cima da linha que eu falei para vocês, da linha lisa, certo? Vou terminar de cortar e já volto aqui com vocês. Recorte feito, agora nós vamos fazer a demarcação. Então, chegamos aqui na parte da demarcação, que é o pontilhado, certo? Aqui na parte lisa vai ser mais fácil para você fazer. Vai ser da mesma forma, só que aqui você vai precisar, então, de uma tesoura e de uma régua. Abre a tesoura, você vai segurar a tesoura desta forma aqui, posiciona a régua na parte que está o pontilhado. E pressiona, ó, pressiona um pouco, ele vai dar uma pequena demarcação. Quando você passar a mão aqui, você vai sentir uma pequena demarcação. A mesma coisa aqui, nessa parte aqui também temos essa demarcação. Fiz aqui também. Então, ó, já fiz as partes lisas. E agora, desde nessa parte aqui. Aqui você vai segurar, aqui a tesoura, e vai vir como se você estivesse escrevendo, ó. Sabe aquele de ligar os pontos da escola? Então, é como se você estivesse ligando os pontos, porém com a tesoura. E sempre pressionando, mas não muito forte, porque o que a gente não quer é cortar o papel, a gente quer demarcar. A gente quer como se fosse dar uma pequena rasura na primeira película do papel, que vai facilitar na hora da dobragem, da dobradura, certo? Vai facilitar daí então na hora dessa nossa dobradura. Então, ó. Vou fazendo assim, ó, com bastante cuidado. Tá vendo aqui que eu tô também com essa outra mão ajudando a fazer esse contorno? Pra facilitar. Aos poucos, gente, vocês vão pegando a manha, entendeu? Às vezes vai ter uma peça ou outra que você vai estragar. Já aconteceu várias vezes comigo. E às vezes acontece na hora de recortar, que eu estrago uma peça. Mas o importante é a gente não desistir, tá? Então, feito isso. Se você for ver do lado de cá, tu já vai ver que tá as demarcações. Vocês estão conseguindo ver aqui na imagem? Mas, ó, já dá pra você ver que foi demarcado. Então, vai ficar muito mais fácil, ó. Aqui no meio, então, ó, só vou terminar de dobrar. Dobrei aqui. Agora, nessa parte aqui também, a mesma coisa. Vou dobrar aqui pra dentro. Olha só. Essa parte aqui, nós vamos depois colar aqui. Mas, já agora, nós vamos fazer isso aqui, ó. Devagar, tá? Você vai colocando para dentro aqui nessa parte que você fez essa demarcação, para que ele faça esse sentido aqui, ó. Tá vendo? Olha só que bacana. Por isso que é muito importante, gente, não pular nenhum desses passos que eu tô te mostrando, que cada passo ele tem a sua importância no final, na finalização, né, da tua peça. Ó. Olha só. Gente, dá um charme, dá um charme. E facilita muito na hora de você dobrar. Ó, pronto. Agora nós vamos fazer o quê? Tá tudo, todas as dobraduras feitas. Agora nós vamos pegar essa parte aqui,
virar para cá e vamos passar a cola. Eu uso a cola pano. Você pode utilizar também a cola branca, tá? Sempre com muito cuidado para não sujar a peça com muita cola. Então, passa a cola, mas toma cuidado para não encher demais e acabar sujando a tua peça. Passei aqui, vim aqui e vou apertar. Daí, faz assim, ó. Essa parte que você faz assim, você está espalhando a cola que tá ali também, ó. Então, ó, faz assim, aperta bem, ajeita. E espera secar um pouquinho. Enquanto a peça tá secando, deixa ela de lado e vamos pro recorte do aplique. O aplique, então, é essa bolinha aqui, que seria opcional se você quiser ou não colocar na sua peça. Esse aplique, você vai fazer o recorte aqui, ó, nessa linha também. Tenta fazer pra dentro, pra não aparecer essa parte da linha depois. Que o que a gente quer, gente, é deixar uma bordinha branca. E essa bordinha branca, ela dá um encanto na peça, gente. Fica tão bonitinha. Então, eu sempre gosto de fazer assim. Se você quiser optar, Deise, eu não gosto dessas bordinhas. Corta direto na peça. Mas, eu indico cortar fazendo a bordinha. Olha que lindinha que fica, gente. Olha que coisinha mais fofa. Então, agora, nós vamos o quê? Colocar aqui atrás da peça essa fita aqui, que é uma fita banana, tá vendo? Ela é a fita banana, ela é chamada, e ela tem essa espuminha aqui, ó, tá vendo? Ela é uma fita dupla face com a espuminha. Então, a gente vai pegar um pedaço dessa fita, colocar aqui, e enquanto isso, já secou a nossa caixa, ó, já pude abrir a caixa, já tá certinho. Se ficar com alguma dúvida, tu também, tu pode vir aqui por dentro, tá vendo, ó? Aqui dentro, e vir apertando aqui também, tá? Então, agora é hora de fechar. Primeiro, nós vamos colocar essa parte pra dentro, que é a parte que não tem esse tantinho aqui. Que essa partezinha aqui, gente, é onde nós vamos abrir a caixa depois, ó. Então, vai colocar os docinhos, né? E a pessoa que receber vai abrir por aqui, ó. Fechei essa parte e vou fechar essa parte aqui também. Prontinho. Daí, você vai também, ó, ajeitando, tá? Nessa hora de você fechar, você também vai ajeitando a tua caixa. Então, não ficar amassada. Olha já como a caixa fica linda desse jeito. Agora, chegou a hora do nosso aplique. O aplique eu fiz para que ele vá na mão, nessa mãozinha aqui, ó, do Papai Noel. Como se ele estivesse pegando essa bolinha aqui da árvore de Natal, entregando para a pessoa. Feliz Natal! Foi essa a minha ideia quando eu criei, né? Quando eu montei toda a decoração dessa caixinha aqui. Então, tá aqui, vou colocar aqui na mãozinha dele e pronto! Nossa caixa está pronta de Natal. E aí, me conta, o que, que você achou? Você gostou? Já salva, já compartilha com seus amigos e se fizer, me manda foto lá no Instagram. Um beijo, fica com Deus e até a próxima. Tchau!